Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Tabata e, como diz o ditado, quem é vivo sempre aparece, não é mesmo? Estava gravando o Vlogmas e eu sumi, simplesmente, porque eu inventei de gravar Vlogmas no meio da mudança, né? Eu tava me mudando, ainda tô aqui, tentando arrumar as coisas e, na confusão da mudança, eu não consegui gravar nada, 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 nada mesmo. Nem editar o pouco que eu tinha gravado também não consegui. Então, por isso a gente ficou esses dias aí sem vídeo. Eu ainda tô acertando as coisas. Meu quarto ainda tá uma bagunça, ainda tá tudo bem complicado aqui em casa. Então, eu tô gravando esse vídeo hoje só pra dar uma satisfação mesmo pra vocês, porque do nada o Vlogmas parou. Mas foi por conta dessa confusão da mudança. E vou deixar, tentar deixar com vocês um pouquinho do que eu gravei, que vai passar aí agora pra vocês. Quero ver um ano que eu vou conseguir fazer o vlog mais certinho, certinho, postando todos os dias, do dia 1º até o dia 24. Ainda não foi dessa vez, mas quem sabe, né? No ano que vem, vamos ver. Mas é isso, eu espero que vocês gostem do que eu vou botar aí pra vocês verem por enquanto. Começando a arrumar as coisas aqui pra mudança. Meu quarto tá uma bagunça, tô rodeada de bagunça. Mas olha o que eu achei, gente. Meus CDs antigões, CD da Britney Spears, Baby One More Time. Esse CD eu ganhei de um amigo meu do colégio, Marcelo. Gente, que coisa, eu amo. Meus CDs, olha os meus CDs. Ivete Sangalo ao vivo. Skank, gente. Aquele garoto nacional. Ah não, Samba Poconé. Cara, muito legal. Skank, Natiruts, que naquela época era Nativos, hoje em dia é Natiruts. Kid Abelha, gente, eu amo esse CD acústico do Kid Abelha. Olha isso, é o Tchan. Meu Deus do céu. Gente, eu tinha Xuxa, olha isso. Xuxa, tô de bem com a vida. Nossa, CD da novela Pátria Minha com Fábio Assunção, novíssimo. Esse aqui é o quê? Banda Mel. Meu Deus do céu. Claudinho Buchecha, esse CD é tão bom, gente. Eu amo tanto. Só tem musicão aqui, tá? Netinho. Netinho. Eu nem lembrava que eu tinha CD do Netinho. Outro do Kid Abelha. Eu gosto muito de Kid Abelha, gente. Aqui eu nem sei o que que... Olha, aqueles CDs que a gente... Tinha uma época, gente. Vocês não vão lembrar, né? Quem é novo não vai lembrar disso. Quando não tinha MP3, quando não tinha Spotify, quando começou a surgir MP3, na verdade, e gravadores de DVD, a gente baixava CD, baixava as músicas e gravava CD e vendia no colégio. Esse CD eu lembro que eu paguei R$ 10 pra Ana que vendia CD lá no colégio. Olha aqui, ela que escreveu as coisinhas atrás. Meu Deus do céu. Nossa, o MC, a única música que eu conheço dele é essa aqui mesmo, How Bizarre. Outro do El Chan, parece que alguém gostava muito de axé. Oi, gente, tudo bem? Hoje é terça-feira, dia 8 de dezembro. Sejam muito bem-vindos ao oitavo dia de Vlogmas. Então, gente, ontem eu nem sei se eu gravei pra vocês. Acho que eu gravei uma coisinha ou outra que eu vou tentar botar aqui pra vocês do sétimo dia de Vlogmas. Mas comecei a mudança, então tá tudo corrido aqui. E, enfim, já são quase 7 horas da noite. Eu trabalhei hoje pra caramba e não deu pra gravar, não deu pra mostrar nada do dia de hoje, mas eu quero mostrar pra vocês que chegaram duas coisinhas aqui em casa e eu quero muito mostrar pra vocês o que que chegou. Primeira coisa que eu quero mostrar pra vocês é esse pacotinho aqui que chegou da Intrínseca e vou abrir aqui com vocês pra ver o que que é, mas eu já sei o título do livro. Que eles colocam aqui na etiquetinha, mas eu não sei que livro é esse. Vamos ver se eu vou conhecer. Gente, amei. É o livro do Papa Francisco. Vamos sonhar juntos, o caminho para um futuro melhor. Eu nem sabia que o Papa tinha escrito um livro. Alguém quer aparecer? E o outro pacotinho que eu tenho pra mostrar pra vocês é esse aqui, na verdade é uma sacola. E foi uma surpresa muito grande, porque eu recebi isso da Roco. E eu nem sabia que a Roco tinha o meu endereço. Então eu fiquei muito feliz que a Roco me descobriu aqui em casa.
E olha que legal, gente. É esse aqui que é do filme Pai em Dobro, que era um livro da Thalita Rebouças. Na verdade, ela escreveu o filme, ela fez o caminho inverso dessa vez. Ela escreveu o filme Pai em Dobro, e aí saiu o livro roteirizado pela Rocco. E aí a Rocco me mandou esse kit aqui, que eu achei lindo, tô muito feliz. Tá assim, Thalita Rebouças, Pai em Dobro, livro em mãos, filme na Netflix em 2021. Prepare a pipoca e se jogue na nova história de Thalita Rebouças. Vem aqui então pra gente ver o que tem aqui dentro. Na verdade eu já vi, né, gente? Porque tá transparente, dá pra eu ver. Então vamos abrir. Tava ansiosa pra abrir isso desde ontem, mas eu não tive tempo. Esse aqui chegou ontem e o livro do Papa Francisco chegou hoje. Aqui, gente, então veio o baldinho de pipoca. Veio uma pipoca Yoki, sabor manteiga, amo. E veio o livro, que o filme vai ser estrelado pela Maísa Silva. Veio. Ai, que lindo, olha a folha de guarda, tem uns desenhinhos. Muito fofa a diagramação, olha. Aqui o livro, gente. Fiquei muito feliz que a Rocco me descobriu, me mandou kitzinho fofo. Eu amei. E eu acho que esse vai ser o primeiro livro que eu leio da Thalita Rebouças. Eu nunca li nada dela, então estou muito empolgada. E em 2021 vai sair o filme, a gente vê na Netflix. Deitei, gente. Mais uma vez estou aqui deitada porque tá difícil a vida. Não tá fácil, estou cansada, sou uma pessoa cansada. Mas enfim, deitei aqui pra descansar, aí vou aproveitar pra ler o livro que as meninas me deram, os livros que as meninas me deram, que eu passei tudo na frente, o livro que a Cássia me deu, tá aqui. Não, esse eu peguei o livro do Papo de novo, peraí. Tcharam! Peguei uma bolota molenga e feliz. E eu já até botei meu marcadorzinho aqui, que eu já passei ele na frente de tudo. E já vou ler, porque eu amo essas tirinhas da Sarah Anderson. Então é isso que eu vou fazer agora, ler uma bolota molenga e feliz e descansar. Arrumando as coisas para mudança, eu encontrei o primeiro livro que eu tenho lembrança de ter lido na minha vida quando eu tinha 3 aninhos, assim, que meus pais liam para mim. É um livro da Chapeuzinho Vermelho em pop-up. Aí olha como ele era, você abre e ele é pop-up, assim. E aí depois ele é tipo um mobile, você pode dar a volta dele todinho e pendurar ele no berço da criança. Esse é o primeiro livro que eu tenho muita lembrança, assim, de ter lido.